Respirem, usem todo o ar inspirado e deitem-no todo fora antes de voltar a inspirar. Respirem fundo até ao final da frase, até à constrição da asfixia. Respirem até ao fim da corrida. Boca, anos, esfíncteres, músculos redondos abraçam o começo e o fim da palavra. Atacar logo, com os dentes, com os lábios, com a boca musculada. Parar. Mastigar e comer o texto para que o espectador cego possa ver a mastigação. Para que observe a deglutição, para que possa questionar-se sobre o que está a ser comido ali, no palco. O que é que eles estão a comer? Mastigação, sucção, deglutição. Pedaços do texto a serem mordidos, atacados com violência pelos lábios, pelos dentes. Outros pedaços do texto a serem arrebanhados com certa fúria, aspirados, deglutidos, engolidos. Arrebanha. Mastiga, canibal. Por vezes é preciso expirar o texto muito depressa, usando o mesmo sopro até ao fim do ar. Gastar tudo. Não guardar pequenas reservas, não ter medo de ficar sem ar. Encontrar o ritmo, as diferentes respirações e dizer as palavras como se caíssemos em queda livre com elas. Pedem-nos então para cortarmos o texto em fatias inteligentes, em frases compreensíveis. Pedem-nos para cortarmos o texto em fatias finas, sublinhando certas palavras, carregando-as de intenções, segmentando-as, procurando as mais importantes, sublinhando um dos elementos da frase, Só que a palavra forma-se numa espécie de tubo de ar, uma coisa com esfíncteres, uma coluna com escape intermitente, com espasmos, com válvulas, com enchentes, com fugas, com pressão. Compressão da palavra apertada, a palavra demasiado pequena ou então demasiado grande para o ator. E no meio de tudo isso, onde fica o coração? Onde? Será que é o coração que bombeia, que faz com que tudo isso se movimente? Ou será que o coração deslizou para o fundo do ventre, para junto dos músculos que pressionam as tripas e servem para defecar a palavra? Não fazer por parecer inteligente, antes pôr o ventre, os dentes e as mandíbulas a trabalhar. Comer, mastigar as consoantes, virtuosismo da boca, crueldade articular, espetáculo da linguagem, da carnificina, da arte oratória. Irrapidez e exatidão, prestidigitação vocal e mudanças de ritmo, sobressaltos, palavras salteadas e o medo. O pavor do ânus, pois é por aí que tudo desaparece. E às vezes as palavras vão à frente do corpo e outras a personagem. O seu corpo e as suas palavras desaparecem, morrem depois de o ator ser, depois de o ator dizer. Depois de o ator dizer pela senhora boca, com a grande voz que vai e que vem, oscilando num movimento hipnótico, a grande voz que não sabemos onde está o certo e cujo corpo, que é o nosso, já agora que a senhora usa a seu prazer, e cujo corpo não sabemos nunca onde está, cuja idade desconhecemos, porque por vezes parece que tem mais que a nossa idade, e outras vezes parece que tem menos que a idade biológica do nosso corpo. Oh, mistério metafísico! A voz bruxa que está em toda a parte e em nenhuma, invisível, vocal, bucal.
vocal armada, dentes frios e implacáveis, graça da língua, diabólico engenho capaz de vocalizar consoantes e de articular vogais e de pôr o corpo todo a sair pela boca. A boca que beija, essa mesma boca. E então, por vezes, a boca faz tubo de escape do sofrimento e a raiva faz subir o volume da voz de quem fala. Porquê, então, apagar o corpo se é o corpo que fala? Porquê? Até parece que as palavras caem do céu e aterram na mente já prontas para serem ditas, para serem expelidas. Até parece que só o pensamento se expressa e não o corpo todo do ator. O corpo por onde tudo passa, onde tudo se passa. É o corpo que enche o texto de sentido. É ele que dança dentro do texto, é ele que reescreve o texto com os músculos e com a respiração. O texto que é a marca dos pés na terra, dos pés de alguém que dança. Seria bom que um ator em palco oferecesse o seu corpo à ciência, que a ciência aceitasse esse corpo, para que fosse aberto e soubesse finalmente o que se passa lá dentro, quem está lá dentro e o que acontece e como. Não há aqui porquês. Porque o autor do texto representa com um corpo que não é o seu, representa a distância da palavra, que por vezes fica muito longe. Por isso, seria preciso abrir esse corpo e ver o que lá está quando o ator está em palco. Porque o corpo do ator não é um corpo vazio, mas um corpo cheio de tudo o que contém dentro de si. Sangue, ar, linfa, urina, lágrimas, memória e voz. O líquido principal e invisível que sai pelo buraco da cabeça. Não admira, portanto, que o ator seja tomado por um fósforo, uma extremidade vermelha que se incendeia e se transforma numa pequena chama que se consome no tempo que dura o espetáculo, no pedaço de vida que vai do começo ao fim da representação teatral. Esse ator, esse fósforo que se acende e arde diante de nós, representa o coração do teatro. Nesse momento confundido com o coração do ator. Um incêndio que logo o fio cortante da quotidianidade apaga e depois vamos para casa. Mas por vezes, esse incêndio prossegue e fica dentro de nós a arder para sempre.